Bom, galera, para vocês aí que está inscrito no nosso canal e não está recebendo os novos vídeos, eu vou estar mostrando para vocês aqui, galera, uma maneira fácil e rápido de você estar recebendo os vídeos novos que aparece aqui no canal. Já aproveita e clica nesse botão inscrever-se. Vai aparecer aqui, galera, um sininho para vocês. Vocês dão um clique nesse sininho ou então na opção e coloca aqui, galera, vai estar escrito como ocasionais, você coloca como todas opções que você vai estar recebendo os novos vídeos aqui do nosso canal. É isso aí, galera, estamos aqui iniciando mais uma simulação ao extremo para vocês, galera. E na simulação de hoje vamos estar fazendo o hashtag 113 da nossa simulação ao extremo aqui com a aviação Eucatu. Faz muito tempo que eu não gravo com a aviação Eucatu, galera. Estamos aqui com o carro 4950. E esse aqui é uma Scania, galera. É um G7 1800DD da Marco Polo aí. Busão show de bola. Tranquilo? Busão, galera, está aqui com alguns passageiros. Tem, se eu não me engano, 30 e poucos passageiros dentro do nosso busão. Eu já vou estar mostrando para vocês aqui. Já está mostrando aqui os passageiros e está conversando com eles. Olha só esse fundo, cara. Ficou show de bola essa screen aqui, né, cara? Ficou top demais. Olha só. Cara, eu acho que eu nunca viajei com um busão com essa skin aqui, cara. Se você já viajou, galera, deixa aqui nos comentários, beleza? Skin top demais ficou aqui nesse G7, cara. Essa aqui é a visão panorâmica, galera. Também é show de bola. Se caso você já também já viajou nessa visão aqui, deixa aqui nos comentários pra gente saber um pouquinho aí da sua história aí de ter viajado com um ônibus desse aqui, galera. Top demais. Vamos subir aqui as escadas, então. E já vamos estar falando aqui com os passageiros pra gente estar saindo aqui de Campo Grande com destino a Cascavel. Vamos que vamos, galera. Bom dia, seus passageiros. Meu nome é Douglas. Sou motorista que vai conduzir os senhores de Campo Grande até a primeira parada que fica em Nova Alvorada. Tá previsto para estar chegando lá em Cascavel por volta de 8 horas da noite. Vamos estar saindo daqui 9 horas da manhã. Isso aí vai depender muito do trânsito. Então, conto com o apoio de todos vocês. E só lembrando que o uso do cinto de segurança é de uso obrigatório. E mais uma vez, a Eucatu agradece a preferência de todos vocês aí. E tenham a todos uma excelente viagem. Vamos estar conferindo aqui, galera. Olha só essa visão panorâmica aqui, galera. Olha que top, ó. Olha só, vamos sentar aqui, olha só. Essa aqui é a visão que a gente tem, galera. Tanto aqui no jogo e tanto na vida real, cara. Show de bola essa visão aqui. Se bem que eu viajei esses dias, eu vim lá de Curitiba. E eu não quis sentar ali na visão panorâmica. Eu quis sentar lá no fundão, que é meu cantinho preferido. É lá no fundão. Olha só. A gente não vai nem entrar aqui, galera, que já tá tudo ok. Tem ali 3, 4 passageiros aqui. É na área VIP, né? Essa área aqui custa R$140, né, galera? Nessa linha aqui. E virtual, tá, galera? Na vida real, não sei quanto que vale. É equivalente aqui essa poltrona aqui de baixo na aviação Eucatu, cara. Com um G7800 desse aqui. Muito top, né? Já tá tudo configuradinho aqui. Então, galera, temperatura de 22 graus. Eu conto com o apoio de vocês em deixar aquele likezinho maroto. Galera, é muito importante, cara, que você aí deixa o likezinho. Que assim dá pra fortalecer os nossos vídeos aqui, galera. O YouTube aí. É, indicar o nosso vídeo para outras pessoas também conhecerem o nosso canal. Beleza? Então, conto com o apoio de todos vocês. Então, vamos lá, galera. Boa viagem para todos nós. E tamo junto. Vamos que vamos. Galera, olha o tamanho desse caminhão passando, cara. Cheio de boi e vaca, galera. Olha só isso aí. Canavieiro, né? Canavieiro, acho que é esse nome aí, né, galera? Que se chama, cara. Olha só o tamanho disso aí. Eita, que é boi demais. É boi e vaca aí dentro. Você é louco. Da hora, hein, galera? Imagine. Opa, segurei um pouquinho aí, cara. Valeu. O caminhoneiro vai dar uma cutucada em nós aqui. Aí, vamos que vamos, galera. Estou usando aqui o pack de tráfego, galera, do JL Truck. Tranquilo, o link para download dele eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu recomendo vocês passarem lá no canal dele, galera. Assistir o vídeo lá que, que ele tinha feito uma live. Onde ele mostra direitinho, cara, como é que faz para você estar baixando aqui, galera. E instalar corretamente aí no seu jogo. Então é muito importante que você assista o vídeo lá. Tranquilo, é totalmente de graça. Estamos jogando no mapa EA Bus também, totalmente de graça. Estamos aqui com esse G7 1800 do Mod Shop.
Também eu recomendo muito esse mod aqui pra vocês aí. Tranquilo? É isso aí. Vamos ligar aqui o G27. Antes que a gente não esqueça, apagar aqui a luz e vamos que vamos. Vou acabar esquecendo de ligar o G27 aqui, cara. Depois que a gente ativa o G27... Opa, deixa eu jogar aqui pra direita, galera, que a gente tem que virar logo ali na frente. Olha o tamanho disso aí, cara. Isso é louco. Ó, o carro deixou nós passar, vamos que vamos. Caso o YouTube, galera, não estiver te entregando os vídeos novos aí, cara, eu recomendo vocês aí, galera, tá seguindo a nós na rede social, beleza? Tem o meu Instagram que está aqui na descrição, tem a nossa página oficial do nosso canal, da Facebook, tem também, galera, o grupo lá no WhatsApp, tranquilo?
Aí, se caso você quiser participar também, você pode estar mandando lá no e-mail. Beleza? É philip1069@gmail.com. Fala lá, Matrix. Quero participar do grupo do WhatsApp aí e tal. Quero ficar sabendo dos novos vídeos. Que eu mando o link pra você lá e eu adiciono lá no grupo. Tranquilo, galera? Não adianta nem colocar aqui nos comentários que eu não vou estar pegando o número. Você tem que estar mandando um e-mail pra nós lá que eu adiciono. Fechou? Então, galera, se vocês seguirem nós nas redes sociais, tenho certeza, cara, que vocês não vão ficar sem vídeo. E faz como eu mostrei logo no início do vídeo aqui, como aqui ativa aí a opção do sininho, tá? A galera de Aracaju, olha só o que tem na nossa frente, galera. Nossa, logo o busão de Aracaju aí, Sergipe aí, ó. Um grande abraço pra galera de Aracaju. Tamo junto, hein? Salve, salve. É nóis. Passagem aqui, cara, que aqui tá nos permitindo, eu acho que dá pra encaixar no seu ônibus aqui, a distância tá bem pouca, cara, olha só, busão de São Benedito, também é um outro Torino aí também, show de bola, hein, ele meio que brecou ali, né, cara, que tá tendo um caminhão, galera, parece que tá enguichando o busão lá na frente, cara, porque tá indo bem devagarzinho eles aqui. Aqui é uma câmera panorâmica, galera, para quem curte também a câmera panorâmica, olha só essa visão que a gente tem aqui, cara, do nosso ônibus, show de bola também, né? Opa, brecou, será que dá para passar? Opa, o Fusquinha segura, eita, bexiga, olha o Fusquinha, cara, bem perdido ali. Eita, galera, aquele busão lá na frente, mas aquele caminhão tá segurando nós legal, hein? É, quando acontece isso, né, a gente tem aí um pequeno atraso, né, galera, de tá chegando lá na rodoviária. Então isso aí conta muito com atraso, mas o mais importante é a nossa vida, né? Então a gente tem que respeitar aí os limites de velocidade e a segurança também da via, né, galera? O atraso não importa, né? O que importa é a nossa segurança. Então vamos lá, galera, vamos tentar fazer essa ultrapassagem aqui. É permitido, tá, galera? De acordo com as faixas aqui que eu tô ultrapassando.
O certo, o mais ideal é atravessar um por vez, mas como a gente tá vendo um espaço logo à frente, então a gente vai fazer essa ultrapassagem. Tá vindo, parece uma moto lá na frente, cara. Tá vindo bem devagarzinho, mas vamos jogar aqui pra direita, o caminhoneiro quase que não deixa nós ali passar. Mas deu tudo certo aqui com segurança. É isso aí, galera. Nesse exato momento estamos chegando aqui na primeira parada, galera, que fica aqui em Nova Alvorada do Sul. Nova Alvorada do Sul descoberta aí. É a primeira parada, então, da nossa viagem, galera. Agora são 1 hora e 24 minutos. Vai ser uma parada para almoço aí. A parada vai ter uma previsão de 30 minutos, mais ou menos, aqui é a parada, tá? Vai ser aí uma troca, um almoço aí, uma troca de motorista também, né?
Se bem, galera, que eu acho que eu vou fazer essa parada, cara. Eu não sei se é nova alvorada aqui que eu faço a troca de motorista. Vamos checar direitinho. Vamos entrar aqui. Entrando aqui na rodoviária. Deu umas travadinhas aqui, galera. Deve ser por causa do tráfego, né? Que fica carregando. Aí dá nisso aí mesmo. Volte sempre a Nova Alvorada. Caraca, volte sempre. Nem entrei na região de Nova Alvorada. Já tá falando volte sempre. Galera, se vocês curtiram, então, galera, mais uma simulação extrema aqui no nosso canal. Conto com o apoio de vocês em deixar aquele likezinho maroto, beleza? Compartilha com seus amigos e deixe aqui nos comentários o que vocês acharam da nossa simulação, galera. Lembrando que vai ter a continuação desse vídeo aqui nos próximos episódios, onde a gente vai estar concluindo aqui a nossa viagem com destino a Cascavel, tranquilo? Então, daqui, galera, já vou estar seguindo para outra gravação de vídeo, tá? Porque aqui já tá dando 21 minutos, então, com certeza, se a gente for daqui até Cascavel, vamos gastar aí mais ou menos em torno de 30 minutos. Então vai dar mais de 50 minutos de vídeo e vai ficar muito grande na nossa simulação extrema. Tranquilo? Então a gente continua no próximo episódio no hashtag 114. Então, galera, um grande abraço pra todo mundo. Muito obrigado mesmo. E é nóis. Vamos ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui. Tamo junto. É nóis.